aí, Fé. Vamos lá. Muito ruim a curva da esquerda. Muito ruim. De novo. Lá. O espaço tem para abrir a curva lá. Tem que apertar caminho onde já é apertado. Fazer um pouquinho mais fluente, tá? Faz uma fluente, tá parada, botando um pouco na perna.
Mas também lá em cima não ajuda, né? Eu só acho que esse cinturão ficou um pouquinho complicado. É, então, é o que eu falei, tem que voltar um pouquinho, demorou a voltar um pouquinho. Deu um salto bom, um salto grande, e faltou voltar um pouquinho mais no começo. E a primeira linha ela saía do começo. É, que exatamente, ela fez os 6 anos, você que não tem. É, esqueci de contar. É, só atrapalhado. Mas foi melhor. Foi bom, nada. Vai bem na prova, Paulo. Vai ter que ir um pouquinho caminho de dentro da primeira linha. Deixa ela aí um pouquinho. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Importante. Não solta a rédea. Se for ajustar a rédea, ajusta uma batida de salto. Não deixa aí embalar. Não deixa embalando. Tá só embalando agora. Aê! Vai ter que voltar, vai ter que voltar. Voltou! Aê! Pode ser, pode ser. Pode ajustar a regra junto com a batida de sal. Ela tem mais salinha com os quatro que também tem. Exatamente, né? Esse patinho ali não tem salinha. Bem importante, vou fazer de novo. A distância, quando aproxima um pouquinho, você não pode soltar. O que você faz? Abre o seu tronco, fecha bem o joelho na perna. Yeah.